Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. Como é que você tá, mano? Beleza? Espero que tudo esteja bem por aí, assim como, graças a Deus, tá tudo bem por aqui também. Hoje, nós vamos de Horizon Forbidden West novamente. Caras, eu tô adorando fazer conteúdo desse jogo e mais feliz ainda, como eu tenho falado recentemente, né, que vocês estejam curtindo, velho. Obrigado pelo apoio, viu, pessoal? No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês um macete bem de boa, mano, não é nem truque, nem nada. Basicamente, uma forma bem rápida de conseguir recursos infinitos, tá? Cacos infinitos, consequentemente, bastante itens também de uma das máquinas mais dropeira do jogo. Será que dá pra chamar assim? Dropeira, que dropa muita coisa? Eu e meu linguajar, né? Enfim. Mas antes disso, já peço pra vocês que deixem aquele like matadeiro, cara. Auxilia muito o meu trabalho. E cara, na moral, não precisa esperar o vídeo acabar, né? Você pode deixar seu like agora, já ajuda a gente pra caramba. E se não for inscrito no canal, fica o convite, conheça o conteúdo, participe das lives que acontecem todos os dias às 21h. Vai ser um prazer ter você com a gente, tá? Se inscreva e faça parte da família também. Galera, é o seguinte. Vocês sabem que no jogo anterior, em Horizon Zero Dawn, nós fizemos até um vídeo, né? Explicando, mostrando como realizar o melhor farm do jogo, que era derrotar um tirânico no modo mais fácil e tal, e ficar voltando sempre até ele, porque o bicho sempre respawnava, né? Pois é, aqui em Horizon Forbidden West funciona exatamente a mesma coisa. Tá vendo aquele bichão doido lá embaixo? Pois é, ele é um tirânico, né? Como vocês já sabem. E ele fica respawnando, então dá pra gente derrotar ele trocentas vezes, pegar trocentos itens, trocar esses itens por cacos, né, nos comerciantes e tal, ou mesmo utilizar esses itens para melhorar nossas armas, nossos trajes, porque o tirânico possui bastante coisa interessante pra gente poder usar, galera. O local exatamente onde eu estou é aqui, ó. Ó, o mapa. Aqui é Sonora, aqui é Ocásia, aqui é Minéria, onde a gente começa o jogo, né? Fica bem nesse cantinho aqui, ó. Vou descer. Certamente, tá? Certamente existem outros pontos de tirânicos que faz, ou até outras máquinas, né? Depois eu vou estar testando com outras máquinas também para ver qual delas farmam melhor. Tem máquinas tão grandes no jogo, mas esse tirânico aqui é certeza que ele vai ficar voltando e você pode vir aqui quantas vezes você quiser. A primeira coisa que você precisa fazer é vir aqui em configurações, assim como lá no primeiro jogo também, hein? Lembra? Dificuldade. Você vai colocar história. História é a ultra fácil, a ultra easy, né? A gente tem o modo fácil, geralmente a gente começa com o normal, você vai descer duas, que é o modo história. Olha ali o que tá dizendo. A dificuldade história atenua a experiência de combate para que você se concentre na exploração e na narrativa. Ou seja, o foco aqui não é combate, não é nada, nada, nada. É só ir lá e bater nas máquinas rapidamente que elas vão ser derrotadas. O tirânico, a gente já conhece a peça, você pode estar batendo nele, como você pode detonar, né, o lança-discos e usar contra ele mesmo, enfim. Eu vou pegar qualquer tática aqui. Ó, vou mirar aqui. Foi. Ó, já foi vida pra caramba. Ó, já tá indo embora. Mano, morreu. Vocês viram? Muito rápido, muito rápido. Pode ver que o drop dele é lendário. Porque a gente consegue um item lendário com ele sempre, que é essa cauda, tá ligado? E essa cauda a gente usa, inclusive, pra melhorar os itens. Galera, eu usei aqui um lança-dardo, mas vocês podem fazer de N maneiras diferentes, tá? Não tem problema nenhum, não. Pronto, pegamos tudo. Olha aí que delícia. Agora a gente só precisa fazer viagem rápida, velho. Se você tiver viagem rápida pra fazer, né, itens de viagem rápida, você pode viajar tranquilo, caso não, se você tiver no mesmo caso que eu, que não tem bolsinha nenhuma, nada pra isso, é só se dirigir a qualquer, né, pode ver, ó, fogueira ou abrigo próximo,
tá? Viajar pra longe e voltar, que ele vai estar aqui de novo. Quer ver, ó? Ó, vamos lá. E lembrando, galera, que isso aqui, consequentemente, acaba sendo um farm de XP também, tá? Porque cada vez que você detona um bicho desse, você ganha uma quantidade de XP absurda. Porque é uma máquina, né, considerada forte. Então vamos fazer aqui uma viagem rápida pra qualquer lugar, mano. Eu vou pra longe do mapa aqui. Não é uma regra, tá, pessoal? Eu tô fazendo assim, mas vocês podem viajar pra outros lugares também, mais próximo, se vocês quiserem, tá? Eu quero ter certeza. Então, vim pra cá. Beleza, olha que lindo. Viagem rápida de novo. Vamos pra lá outra vez. Eu perdi o lugar aqui, caramba. Aqui, ó. Tá aqui embaixo, então vamos pra cá. Beleza, voltamos. Deixa eu pegar meu Heliodo aqui que vai mais rapidão. Ó, mas já dá pra ver, ó. Tá lá de novo, mano. E assim você vai fazendo quantas vezes você quiser, brother. Ó, vamos tentar de um outro jeito agora. Como tá no easy do easy do easy, velho, você mata ele rapidão de qualquer jeito, velho. Ó, vamos pegar agora, sei lá, mano, uma lacerante pra tentar derrubar a arma dele. Vamos lá. Pronto, caiu. Ô, louco, errei. É, vocês vão fazer melhor que eu tenho certeza. Já era. Rapidão, vai lá, pega de novo o mesmo drop. Ó, um exemplo bem besta, né? O item lendário que ele dropa é a cauda, tá vendo? A cauda são 153 cacos que você consegue por vendê-la. Então assim, você pode, né, fazer quantas vezes você quiser, vir aqui e vender bastante, como também acumular bastante para você ter melhorias das armas, né? Existem armas, quer ver, ó? Deixa eu mostrar aqui rapidão para vocês que usam essa cauda. Aqui, ó, bancada. Inclusive a arma que eu usei. Ó, o Mata-Céus, quer ver, ó? Cadê? Ó, tá vendo ali, ó? Pra gente melhorar ela aqui no nível 3, olha ali, eu preciso de 3 caudas de tirânico. Tem mais alguma? Deixa eu ver, eu acho que não. Tá. Fora outras armas, entendeu? Então vale muito a pena, pessoal. Vale muito a pena esse farm. Como eu falei pra vocês, ele acaba sendo um farm de cacos, um farm de peças, um farm de XP, velho. XP infinito? É, mano, XP infinito. Só pra largar a mão de ser tonto. Ó, vamos lá de novo. De novo, vamos ter... Pô, Calil, não é possível, cara. Não é possível. Mano, é possível, é farming. Eu não sei se eles vão corrigir isso em algum momento, tá? Eu acredito que não. É do jogo, tá ligado? No Horizon Zero Dawn eles nunca mexeram nisso. Eu acredito que no Forbidden West também não. As máquinas respawnam muito rápido. Então, é questão de você dar um rolê e voltar, elas estão lá de novo, cara. E você pode fazer o farm em cima delas quantas vezes você quiser. A gente escolhe máquinas grandes pra fazer o vídeo porque elas realmente são mais significativas, tá? Mas isso não significa que máquinas pequenas também não funcionem. Ah, ele lá embaixo de novo, ó. Galera, só alegria, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de comentar o vídeo também. É muito importante a sua interação com a gente. Comenta, veja o que você achou, né? Eu quero saber, na verdade, o que você achou. Comenta aí que é importante, tá? Deixa o seu like, compartilhe o vídeo também. E a gente vai se falando, pessoal. Um forte abraço, tudo de bom. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!